Feliz dia de vida! Meditação guiada do livro Oráculo da Deusa. E vamos à deusa Hestia, lareira, lar. Sou a que está no âmago, a indescritível, a impalpável, a presença viva, que habita e transforma uma construção, uma morada, um palácio, tirando-o do reino do mármore, da pedra ou da madeira, e com o fogo da lareira aceso transformo num lar. Mitologia. Hestia é uma deusa tão antiga que ela é invocada simplesmente acendendo fogo na lareira. Ela foi de vital importância para a civilização, porque representava o centro do lar, da comunidade, da cidade, da metrópole. Sem ela, não era possível fazer uma refeição, pois ela era o fogo verdadeiro que transformava os ingredientes em alimento. Recrutada para o panteão do Olimpo, a deusa Hestia, mais idosa, desistiu do seu lugar e foi acender a lareira para que o novo deus do êxtase e do vinho, Dionísio, pudesse sentar-se no trono. Significado da carta. Hestia veio para zelar pelo fogo da lareira na sua vida e para dizer que está na hora de concentrar-se no lar. Quer você viva sozinha, com sua família ou com amigos, está na hora de dar prioridade ao seu lar. Talvez você viva numa casa que não é o seu lar, ou com pessoas com as quais não deseja viver. Talvez o seu lar esteja tão cheio de pessoas que não sobre espaço para você. Talvez a sua vida seja um redemoinho de ocupações, de modo que a sua casa não é o seu lar, mas simplesmente um lugar para trocar de roupa e dormir. Agora é hora de voltar para casa. Hestia diz que a totalidade é alimentada quando você aprende a voltar para casa, para si mesma, para então criar a manifestação física apropriada, um lar que a protegerá. Sugestão de ritual: volte para casa. Reserve um horário em um lugar tranquilo, em que você não seja interrompida. Sente-se ou deite-se confortavelmente, com a coluna reta, vá fechando os teus olhos e concentre sua percepção nos dedos dos pés e respire para eles. Sinta-se presente nos dedos dos pés. Qual é a sensação? Agora, expanda a percepção para os pés e respire para eles. Novamente. Qual é a sensação? Expanda a percepção para incluir as pernas e respire. Preste atenção a si mesmo e observe qual é a sensação. Continue expandindo a percepção para incluir a pelve, o útero, o abdômen, os órgãos internos e assim por diante, até ficar completamente consciente de todo o seu corpo. Inspire profundamente para todas as partes do corpo. E à medida que você solta o ar, sinta-se realmente presente, à vontade no corpo. Respire fundo mais algumas vezes, saboreando essa sensação de estar em casa, essa presença no corpo. Use o tempo que achar necessário para isso. Para mulheres que precisam de um lar,
Continue depois de voltar para casa. Mantendo ainda-se de olhos fechados, visualize, sinta ou perceba o lar ideal para você. É um apartamento numa cidade ou uma cabana na floresta? Trate-se de uma propriedade palacial ou de um ninho acolhedor? Seja o que for que lhe dá prazer e alegria, crie-o para si mesmo. Você tem de construí-lo, tijolo por tijolo. Ou basta acenar com a sua varinha de condom. A casa fica no centro de um formal jardim inglês? Num campo de flores silvestres? Num deserto? Ou entre rochedos e falésias? Crie o seu lar de acordo com as suas necessidades. Você sempre poderá mudá-lo se desejar. Este é o seu lar espiritual, seu lar longe do lar, seu lugar de voltar para casa, sempre que quiser. Ele estará ali sempre que você precisar. Continue respirando suavemente, sentindo as sensações sobre o teu corpo. E no teu momento, vá abrindo os teus olhos lentamente. Seja bem-vinda novamente. Gratidão.